Fala pessoal, aqui fala de bom pessoal, chegamos aqui com mais um vídeo de Minecraft no canal, pessoal, uma nova sériezinha aqui. Vitão, qual é o nome da série, boy? Qual o nome da série? Builder, Vitão Builder. Vitão Builder. Galera, estamos aqui com Casa versus Casa. Provavelmente vocês já viram isso aí pelo YouTube muito, porque ultimamente bombou isso aí, estourou, galera. Tá em tudo que é lugar, bombou. Tem casa disso aqui, casa daquilo ali. E daí eu pensei, tava conversando com o Vitão, gente. E como o Vitão é builder, galera, pra quem não sabe, o Vitão builda no Minecraft. Não sou. Mais de 3 anos. Não sou. Ele builda umas coisas assim. Quem é antigo do canal sabe que é. Que é uns pequenos. E vocês viram também aí pelo título do vídeo que nós estamos aqui, né, pra fazer o Casa dos Emojis. Galera, o que que é? Eu não sei ideias como que eu vou fazer e eu não sei ideias do que emoji o Vitão vai fazer. Por que você falou com o Tildinha? Oh. Mas pessoal, pra quem não sabe como funciona o casa versus casa, eu vou construir a minha casa desse lado direito, o Vitão vai construir aqui do lado esquerdo. Ninguém vai ver a casa do outro e depois a gente vai terminar, a gente vai olhar a casa do um dos outros e vocês vão dizer aí qual foi a casa que ganhou, gente, tá? Porque, obviamente, se a gente for votar entre nós dois aqui, a do Vitão vai ganhar, né? Porque... Não. Ele builda melhor. Ele builda... Oh, qual que builda? Oh, que builda? Você tá olhando o horizonte, amigo? Eu tô pensando na build. Tá bom. Pronto. Então, ó, vamos começar, boy, vamos começar. Eu já deixo pegar aqui o yellow, galera, porque vocês sabem, né? O emoji, galera... O emoji é verde. Emoji, o emoji é... Não, é roxo, não é, não? Vai pro seu lado. Vai pro seu lado. Mas não, esse é o meu lado. Desculpa. Você creme, por isso que tem a mimosa ali, né? Agora que tem. Isso, ela tá representando o meu terreno. Então, galera, ó, e lembrando, a gente pode utilizar o Word Edit, tá, galera? Aqui tem o Word Edit pra gente fazer. Então, vamos começar aqui, ó. Já comecei. Já comecei. Ai, meu Deus, eu não tenho. Eu acabei já. Nossa, sério? Ó, não vale olhar do amiguinho, tá? Não vale olhar do amiguinho. E ó, pessoal, como esse aqui é o primeiro casa versus casa, galera. Lembrando, deixa o likezão aí pra dar apoio na série, gente. Se vocês gostarem, se vocês quiserem falar outros temas aí, isso é muito importante também. Fale aí, galera, fiquem à vontade. Eu vou estar fazendo aqui as imitações do meu emoji, né? Porque. Tomara que ele esteja simétrico, porque se ele não tiver simétrico. Meu emoji. Oh, não. Oh, eu vou chorar se ele não tiver simétrico, Vitão. Se ele não tiver simétrico, meu amigo. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ai! Tá, meu então, Deus, de 13, que bolha é esse? 2, é o Frankenstein? 4, 5, 6, 7. Vai aqui. Vai ficar aqui. Você conseguiu já usar o coisa do Carpenter? Do Carpenter? Não, eu não botei. Por quê? Não, o que que é? Não sei. Tá bugado, será? Eu acho que sim. Cuidado desse bloco. Como eu vejo do bloco? Socorro. Não sei. É F3D? Como que é? Não, me diz, eu preciso. Tá acabando o tempo. Boi, me ajuda. Sério, como que eu vejo do bloco? F3H. F3H? Ah, tá. Boa. Nossa, 4118. 7000. 4000. 18. 12. Eita, que ideia é esse, gente? Eu não sei. 118, 12. Ai, não, não funciona, Vitão. Esse amarelo é muito feio. Não funciona. Eu vou ter que diminuir o tamanho do meu bicho. Eu vou ter que diminuir. Nossa senhora. Vou fazer na mão, galera, porque eu não sei o ID desse bloco. Ah, Jurema. Ai, eu quebrei. Vitão, eu tô quebrando tudo. Eu tô quebrando tudo, no que não é pra que bater uma ovelha aqui. Sai daqui, ovelha. Eu sei que você gostou do meu emoji. Que nem existe ainda, mas. Sai daqui. Ah, vai ficar isso, né? Oh, eu tô triste, boy. Eu tô triste. Vai ficar pequenininho aqui, ó. Eu vou fazer ele pequenininho mesmo. Vai ter que ser pequenininho, cara, porque o negócio aqui não vai dar certo. Ai, meu Deus. Caramba. Gente, vocês... já diz aí, ó, galera. Pausa o vídeo. Quem que vocês acham que vai ser o emoji vitorioso, hein? Quem que vocês acham que vai ser o mais bonito? Ó, vocês já estão vendo o esquema que tá o meu, né? Vocês já estão vendo aqui que isso aqui não vai dar certo. O Carpenters não tá indo, não? Qual? Não sei. É pra ir, boy. Não sei. Game Mode 9, não se existe. Game Mode 9? Como assim? Eu tô vendo aqui o meu. Ele não tá tão amarelo porque ele tá doente, sabe, boy? Ele tá meio que assim com uma doença que ele pegou. Ah, não. Vitão. Acho que não tá funcionando, né? Não tá, não? Não. Percebi, cara. Eu percebi. Ah, você... Vai ser em Carpenter mesmo. Vai ser o Minecraft mesmo? Quadradão. Você crashou? Crashei. Crashei mesmo. Oh, mas o Carpenters é aquele lá que faz as coisas arredondadas, né? É, então. Ah, tá. É quadrado, né? Então, eu vou pegando aqui, vou aproveitando a buildagem, porque eu sei que o Vitão voa na dele. Não vale, não vale, não vale. Sim, cresceu. Você tá olhando a mim, cresceu. Não, eu não tô. Eu juro que não tô. Opa, gente, vamos dar uma espiadinha. Nossa, ele é amarelo, hein? Ô, louco. Viu? Aí a prova do crime que eu olhei. Ou não. Tá, gente, isso aqui, meu Deus, tá parecendo uma toranja. Tá parecendo uma toranja isso aqui. Isso aqui não é um emoji, boy. Isso aqui não é um emoji.
Óbvio, tic-tac, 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 o tempo tá, ó, tic-tac, tic-tac. É, né? Uhum. Quanto tempo vai levar aí pra abrir? Você botou RAM? Botou RAM mais? Só ano que vem. Ah, tá, beleza. Já abriu, já. Abriu? Ah, tá. Maio, junho. Ah, tá, entendi. Nossa, me trollou, hein? Eu tava contando os meios. Eu acho que eu vou fazer mais um pra cima, gente, porque, né, o emoji, ele é meio emojado. Ih, galera, não sei como fazer ele ser redondo, tá? Meu emoji ficar feio vai ser culpa do Edinho. Por quê? Ele tava me agorando pra cair meu jogo. Isso, pra eu ganhar. Tenho certeza. Isso! Vou destruir o Império. Referência aí. Tá, eu tô aqui colocando um bloquinho depois do outro. Ai, meu Deus, gente, eu tô nervoso porque o Vitão... Ele builda rápido. Ah, não. Tá. Ah, não. O que aconteceu? Você crashou? Tá, gente, o Vitão tava com um pequeno problema de crash. Oi, gente. Oi, tudo bom? Ai, meu Deus, eu não sei como que eu vou buildar essa jurema. Aqui. Meu emoji parece o Simpsons. Ele tá triste. Ai, que? Que? Nada. Que? Você não ouviu. Você não ouviu. Deu spoiler do seu emoji aí de graça. Não deu spoiler. Não dei spoiler, não. Dei, não. Eu sim. Não. Aqui, ó. Aqui. Aqui. Assim, gente. Bonitinho. Aí eu digo que acabou o tempo. Aí eu não buildei nada. Acabou o tempo. Ai, corre aí. Nossa, que maldade. Corre o dedo. Depois que eu vi que o meu não tá similar mais, né? Agora vai ter que ser assim. Vai ter que ser assim, meu amigo. Aí você foi fazer emoji triste, mas tá fazendo cocôzinho. Gente, eu vou ter que fazer esse treco aqui assim. Ué, como assim? Como que sabe que eu tô fazendo cocôzinho? Ah, não. Ah, você viu, ué? Tô zoando. Aqui. Eu também tô zoando. Eu também tô zoando. Pronto. Ó, gente, tá ficando bom, hein? Tá ficando bom. Ai, gente. Tá ficando bom. Não tá simétrico, meu. Ô, tá ficando lindo. Meu Deus, gente. Pera aí, eu não queria dizer nada não, mas eu acho que eu ganhei, hein? Não vai olhar o meu, eu acho. Não, não vou olhar o teu. Ô, não sou desses. Não sou desses. Ah, você ganhou, com certeza. Ô, por quê? Que o meu eu caí, muito bem. Ai, aqui, como que eu vou fazer isso? Jurema. Vitão, eu tive a ideia. Meu amigo. Eu também. Meu amigo. Meu Pena que não dá amigo. Pra arredondar esses blocos aqui, né, amigo? Pois é. Nossa, o bloco brilha! Que delícia de bloco! Gente, eu vou me casar com esse bloco. Vou me casar com esse bloco. Pior build, pior build. Pior build. Errou, Vitão, você tem que honrar, hein? Sim, tem que honrar. Deu erro na build. Erro na build. Aqui, ó, gente, isso aqui é a porta. É o meme interno isso. Nossa, tá muito bonito. Ô, gente, que isso? Esse é o melhor emoji do mundo. Agora, a gente faz isso aqui. Pega uma door, né? Tem que botar a porta, porque senão a pessoa tem que colocar entra. Pode colocar o de elite, não é? Aqui. Sim, sim. Aqui. E aqui, ó. Deixa eu ver. Opa, qual que é o ideia desse bloco? Aí agora a gente tem que botar um chão, né, galera? Um chãozinho. Só que o chão, galera, aqui dentro a gente faz assim. Aqui a gente bota dessa cor, tá? Porque é a vida. E daí depois a gente seta gold, porque é legal. É legal. Ai, veio o bloco errado. Por quê? Uhum. 41. 77, 41. Ô, jogo, eu quero o bloco amarelo, tá? Não o verde. Tudo bom, então? Preparado pra perder? Eu fiquei um por um, você tá de sacanagem. Ô, preparado pra perder, fi? Aqui, ó, tá terminando. Preparado. Gente. Prepara. Sério? Que agora. Eu tô terminando. É. Aqui, vai de lã mesmo, tá? Vai de lã. Não. Ai, meu Deus. O Gui já tá aqui, ó, fi. Já tudo pronto. Não, aqui tá lindo. Que isso, gente. Agora a gente vem pegar aqui um modzinho. Não vale. O quê? Isso aqui, ó. Meu emoji usaria isso aqui dentro da cabeça, gente. Eu acho que ele usaria isso, porque ele, né, ele é trabalhador, tá bom? Aí daí a gente precisa botar o que a gente pode ver aqui? Isso aqui, mas isso... Ó, essa cor, ele gosta de verde. O quê? Aqui, eu acho que não existe esse bloco, não? Esse que a gente tá usando? Qual? Esse amarelo. Amarelão? Amarelão, o ID não funciona. Não dá pra setar alguma coisa. Eu tentei, mas não foi. Que é um perfume! Olha, ele é cheiroso, meu app cheiroso. Vitão, eu acho que tá digno, hein? Eu acho que, acho tá que digno. Você ganhou já, né, amigo? Porque eu nem terminei. Só que, aí que tá. O meu, ele chora até por... Opa, o quê? Eu vou fazer assim? Assim, porque... Ele é meio triste, sabe? E ele não precisa tomar banho, mas ele tem uma jacuzzi. Meu Deus do céu. Quando eu vou colocar isso? Tá, ele não gosta de piano mais. Gente, eu tô triste. Pronto. Isso. Ele não gosta mais de piano. Gente, eu acho que eu merecia ganhar só porque eu caí duas vezes. Ó, gente, levem isso em consideração na hora de votar, hein? Levem isso em consideração na hora de votar.
Não leve a aparência. É, a aparência não. Deixa eu colocar o isso que importa aqui. É o que tem por dentro, ou seja, isso nada, aí. porque eu nem construí. Agora a gente faz assim. Eu tô indo na mãozinha do atendente. Agora a gente coloca assim, aqui, ó. Isso aqui. Tipo, você fez ele meio que 3D? 3D. Por dentro até tudo? Até 4D, aham. Aí. Deu flash, né, amigo? Oh, terminei o meu. Ó, Vitão, vai. Ah, não. Vai, terminei o seu. Termina tem o quanto seu. Tempo ainda? Hã? Você tem, tem quanto tempo? 30 segundos. Vai lá. Ah, não. Ô, gente, tá bonito, hein? Ô. Você tá de sacanagem que eu tenho 30 segundos. Vai lá. Confia, filho. Só vai, só vai. Só vai, filho. Ô, pode acrescentar um minuto? Sei não, hein? Sei não. Eu caí. Não, tá. Vai lá, vai lá. Pessoal, voltamos aqui. Eu dei uns minutinhos a mais pro Vitão aí buildar em off. Ixi, porque... porque ele caiu, né? Vocês viram que ele tô decepcionado caído. Comigo mesmo. Enquanto ele estava caindo, coisou. Então, vem bem aqui no cantinho da borda, tá? Vem bem no cantinho da borda, sem olhar. Aqui, ó. Que tá lixo, me vendo meu. Meu nick? Tá me vendo meu nick aqui? Não olha, não. Não olha, não olha o ainda ficou... o meu, hein? O meu não olha o meu. Ainda, só pra piorar. Sim. Ó, daí vem... Não, pera aí, não. Não olha, não olha, não olha. Pronto. O meu tá muito lixo. Oi, tudo bom? Eu tô com medo de olhar o teu. Ai. Que isso? Não, não é possível. Que... Ah... É aquele que tá sorrindo e chorando, sabe? Oh, você fez uma entrada. Ele tá vendo agora que eu vi. Ai, meu Deus. Caramba. O Bel tá chorando. Vê lá, vê lá. Eu tenho até uma jacuzzi. Tem uma jacuzzi aqui. Sim, filho, ele gosta de tomar banho. Porque, da onde você acha que ele produz água, que ele chora? Tá chuveiro aqui. É daí... Aqui não, na verdade não é um chuveiro. Isso aqui ele suga, sabe? Ele faz assim, ó. E daí sai lá fora. Que isso aqui? Isso aqui era pra ser o quê? O quê? Ah, tá. Não, faz parte. Ah, tá, faz parte. Faz parte. E aqui... Tem, ó, vamos ver, gente, vamos ver como que é o do Vitão. Eu tô com medo. A entrada eu caprichei um pouquinho, só tá porta. Bonito. Oh, que, gente, essa entrada aqui já ganhou nota, hein, pelo amor. Eu nem pensei na entrada pra mim, eu só pensei assim, pronto. No meu quarto. Oh, tá bonito. Ficou até, tipo, coisinha bonita. Oh, gente, eu gostei do Vitão. Gostei. Eu não gostei. É dois andar até, filho, tem até janela. Oh, e não parece que eu... Aqui, peraí, deixa eu olhar de fora. Não parece que é... Como que é coisado? Vidro. Ah, não, não, dá pra ver. Dá pra ver depois. Eu não tinha percebido. Eu não tinha percebido. Ele é meio vesguinho. Ele é doidão. Esse é aquele que chora, né? É aquele que feliz. Tá rindo chorando, é. É, rindo chorando e o meu tá feliz. Aí você faz o chorando, eu faço o sorriso. Ah, esse aqui. Tô chateado. Tô chateado. Ai. Shrek. Oh, mas pessoal, então vai assim, ó, galera. Pra votar no do Vitão, aí nos comentários, digita 1, tá, galera? Pra votar no meu, digita 2. E daí no próximo Casa versus Casa, a gente verifica aí qual que foi o vencedor. A gente fala no início aí pra vocês. Mas então, gente, esse aqui foi o vídeo. Se vocês curtiram aí, não se esqueça de deixar o joinha, que isso é muito importante. O canal do Vitão vai estar na descrição. E não se esqueça aí de dizer a gente qual foi aí o preferido de vocês, galera. Mas então, gente, é isso. Até mais. Falou e fui!